Chega aí, negão. Chega aí o quê, mano? Tá filmando, velho. Ah, tá filmando? Não, tá filmando. Mas, então nós vamos virar estátua. E aí, Felipe? Mano, mas pra que tirar foto? Você tem que trabalhar, mano. Mano, vai ter que trampar, Joe, e ninguém tá vendo. Aí, ó. Mano, tira uma foto, tira uma foto.